Essa imagem que você acabou de ver sou eu fazendo o que a gente chama de Big Bubble. A Big Bubble nada mais é do que uma bolha que faz a separação da córnea sadia da córnea que tem o ceratocone. Nesse tipo de transplante, que a gente chama de lamelar anterior, a gente não penetra dentro do olho. A gente faz só o transplante da camada anterior da córnea.